Episódio de hoje, A Reconciliação, versão brasileira Alan. Fique aqui. Vou procurar comida para você. Ainda está conosco. Pensei que já tivesse desistido de nós. Não posso fazer isso. Nem você. Você sabe que não posso voltar lá. Então, por que veio até aqui? Por sussurro e pelos filhotes. Eu a trouxe. Minha missão terminou. Por favor, não diga onde estou. Corvo! Você viu andar? Tem certeza que não ouviu? Estava aqui um minuto atrás. Ele deve estar por aqui. Aldar! Aldar! Perdoe-me, Aldar. O que mais eu poderia fazer? No fundo do coração, ela sabia que perdera o companheiro. Ela já foi. Sim, foi. Ainda bem. Estará segura lá. Que foi? Você está com fome. Devo buscar comida? Para quê? Cobra, meu amigão, há quanto tempo? Como vai? Você está pela metade, amigão. Cicatriz, aprecie o sabor de serpentes. Foi ele que fez isso? Eu vou dar a ele uma boa amostra do verdadeiro sabor de cobras. Gostosas. Assovio, ligeirinha. Viram como a cobra está? Eu não a vejo há séculos. É um tipo antissocial. Onde você a viu? Estava aqui. Disse uma coisa esquisita sobre cobras gostosas. Não entendi de cabo a rabo, amigão. E por falar em rabo, eu acho que Cicatriz mordeu dela. Eu disse que Raposa devia ter acabado com Cicatriz quando teve a chance. Tudo bem, mas não comece. Ninguém aqui está salvo. Espero que encontre Paddock e Sapo. Agora ele é responsabilidade sua. Já não é mais. Acabou a estação do casamento. Agora só na primavera de novo. Tchau, tchau, amigões. Ora essa, sapos. Bem, parece um excelente arranjo para mim. Oi? Oi, guarda. Como está seu pai? Recuperando-se, eu acho. O orgulho é que dói. Meu pai podia tê-lo matado, sabia? Talvez tivesse sido melhor se matasse.
Mas você acha mesmo, guarda? No fundo, gosto do velho bandido. Mas eu acho que seria melhor para ele. Será que algum dia nossas famílias vão fazer as pazes? É bem difícil. Há pouca esperança para nós. Ai, se alguma coisa acontecesse que aconteceu no pai. Então, isso acaba com as esperanças de paz. Tem certeza que cicatriz a pegou? Sabe como é mamãe? Sempre em pânico e sempre sem motivo. Não, dessa vez, eu vi cicatriz levando lá embora. É minha culpa. Qualquer bobo é sábio depois do desastre. Mas pode então ser chamado sábio. Com licença, mas o que é que nós faremos com cicatriz? Você, A própria. você cobra. Você não pense que eu estou no fim da linha. Eu ainda vou me vingar. Veremos. Cobra? Eu ia responder, nem mais, nem menos. Mas não seria bem verdade? Está de muito bom humor, apesar do ferimento. Obra do cicatriz? Como adivinhou? Ouvi alguma coisa a respeito. Na verdade, eu estava indo visitá-lo. Muito interessante. Bem, não vou mais retê-la. Sem dúvida deve ter muitas ocupações. Já cuidei dela. Obrigada. Posso perguntar se valeria a pena ou não eu ir visitá-lo? Depende. Se você quer só ver cicatriz ou falar com ele, Falar com ele. então poupe seu trabalho. As ações falam mais alto que palavras. Ei, amigão, não te vejo há meses. E de repente esbarramos 2 vezes num só dia. Aqui temos toda essa honra. Agora é mais seguro passear do que era antes. Não? Os residentes do parque têm um número a menos. 1, 2, 3, 4. Estúpido. Está bem, o que quer dizer? Você é pior do que a coruja. Eu não entendo de charadas, amigão. Eu matei cicatriz.
Cicatriz está morto. Eu mordi. Cicatriz. Você o mordeu? Ah, o cicatriz está morto! Morto? Raposo matou? Não! Acorda! Raposo já sabe. Ainda não! Yupi! Bom, agora eu já vi tudo. Cobra matou um cicatriz. Tem certeza? Yupi! O cicatriz está morto! Cicatriz está morto. Cobra o matou. Tem amigão no disse que cheguei ao pátio do Cervo Branco. Coelho. Coelho. Qual é o problema? Não há nenhum problema. Nós está batendo com os pés no chão. Lembre-se de fazer isso quando há perigo por perto. Não há mais perigo. O cicatriz está morto. O cicatriz está morto. Isso são! Você tem certeza? Oh, Deus! Cicatriz está morto. Cicatriz está morto. Estão curtindo meu sucesso. Você é estranha pra mim. Eu acabei de chegar. Tem uma raposa estranha no parque, mas é vermelha. Será Audaz voltando para casa? Não, é uma fêmea. Eu devo ir lá ver, pai? Sim, é melhor ir. Posso ir também? Eu ia mesmo encontrar o guarda. Como vou impedir? Não foi guarda que levou a nossa coelha. Ei, vocês aí, escutem! Suma, estamos ocupados. Está bem, se vocês não querem saber a notícia. Que notícia? Cobra matou cicatriz. Mas e outra? Essa é muito velha. Mas é verdade, é verdade. Quem contou isso? Ouvi Ligeirinha contar, que ouviu a rã contar, que ouviu a própria cobra contar. Ele está se exibindo, miserável. Está só se exibindo. Vocês já sabem, o cicatriz está morto. Cobra o mordeu. Então é verdade? Yupi! Vamos dar uma festa? Uma festa, nós cantamos e tudo mais. Não, o que eu fui fazer? É você, coelho? Não, esquilo. O que está acontecendo? O que houve? O cicatriz está morto. Yupi! Cicatriz já foi embora, nunca mais aparecer. Vai pra correr toda hora, mas o sangue volta agora. Nós vamos furar esse soluço. É ela. Ela nos viu. Oi! Estou procurando a raposa dos dentes e a raposa fênix.
Quem está perguntando? A companheira de Aldar. Aldar? Você é companheira de Aldar? Ai, seja bem-vinda. Bem-vinda. Como está o meu irmão? Eu não sei. Deixei-o lá na entrada do parque. Saí para buscar comida. Ele estava exausto e doente. Quando voltei, tinha sumido. Procurei por toda parte, mas... Aldar está perto do parque? Temos que encontrá-lo. Mamãe e papai precisam saber. Não estão longe daqui. Melhor é buscá-lo. Tudo bem. É sua cobra. Ela é nossa amiga. Oh, sim. Desculpe. Aldar falou sobre você. Tenho novidade. Contem pro seu pai. Então diga, não faça suspense. Acabei de matar Cicatriz. Onde? Quando? No riacho. Do outro lado do lago. Melhor sumir por uns tempos. Meu amor? Oh, meu amor! Meu amor! O que fizeram com você? Meu querido amor! Guarda. Tente perdoar a cobra. Ponha um fim nisso, por favor. Ao menos a cobra tivesse matado ele antes, a minha esposa estaria aqui. Diga o mesmo da minha esposa. Sim, muito. Eu também sinto. Raposa também perdeu um filhote. Lembram de Sonhadora? Enganei todos. Ora, Doninha, isso foi cruel. Mas curou tudo com ele, não curou? Tem razão, passou. Oh, não. O melhor remédio para soluço é jogar alguma coisa gelada na nuca. Bobagem. O melhor é pendurá-lo de cabeça para baixo. Ligeirinha, tenha bondade, sim. Socorro! Socorro! Eu estou enjoado! Socorro! Ah, cura para soluço, é? Já tentou tapar o nariz e contar até 100, hein? 1, 2, 3, 4. Companheira de Aldaz. Bem, muito bom. Onde está Aldar? Como ele está? Está muito doente. Deixei-o na entrada do parque. Sinto muito. Diga o que houve. Eu fui buscar comida e quando voltei, acho que ele vai morrer. Onde o viu pela última vez? Perto do riacho. Mas eu não quero voltar lá. Não posso suportar. Amigo, fique com ela. Fêmea e eu vamos sozinhos. Eu tinha que vir aqui. Por causa do filhote. 95, 96, 97, 98, 99.
Não, são as raposas do bosque dos vinténs. Sigam. Está aqui. Aldar. Oh, meu Aldar. É você. Sim. Seu pai também está aqui. Pai. Oi, filho. Sua companheira contou onde estava. Eu acho que em breve vamos cuidar dos seus filhotinhos. Seu danadinho. Que ótimo. Obrigado, pai. Sim, eles estarão bem. Filho, desculpe ter sido tão duro. Você me perdoa? Você é a raposa mais valente que conheci. Tenho orgulho de você. Tarde demais. O guarda também teve uma perda. A cobra matou o pai dele. Então, alguém fez isso por mim? Talvez seja melhor assim. Ainda quer Charmosa como companheira? Bom, então quem sou eu para impedir isso? Talvez essa união traga paz às nossas famílias. Um novo começo para todos nós. Com Raposa e seus amigos, aprendemos a respeitar o código do bosque dos vinténs. E graças a eles, a vida de todos nós no Parque do Cervo Branco mudou para sempre.